Bem, pessoal, vou gravar agora o Silver, que é do clã. Só deixa eu morrer e daí eu começo a gravar ele. Matei o Matheus, sem querer. Que merda. Só eu morrer que eu. Tá susto. Vamos lá. Cara, eu nem vou pôr mais vida, porque eu tenho que morrer pra gravar os caras. Mas eu vou. Ah, o Gabriel conta, mas é um caralho. O Gabriel só entra conta, mas que coisa. Levar um tiro de raspão, amor. Vamos ver. Ah, eu vou me matar logo. Eu tô tomando. Vai. Vai, de longe. Me ligando, tá reclamando, mas é foda, viu? É o bicho. Só essa mira, ó, que você anda, ela abre, ó. Abre, abre. Não sei por que faz isso. Morri. Agora eu vou gravar o Quick, né? Quick, Silver. Então tá. Para. Anda logo, vamos lá. Vamos achar o Quick. Quick, achei. Vai lá, cara. Ó, o cara tem minigun. Que tal? Que tal? Você tem minigun. O cara é armado. Olha um na frente, cara. Outro morreu. Vou achar o cara de novo. Pega mais uns minutinhos dele. Vamos lá. Aí, achei. Nossa, bazuca. MGL. Vamos lá. Vamos lá. Quem que tá tanto no jogo aí? Tá o Gabriel matando um monte. Vai morrer de novo. Para. Ah, tá muito ruim. Nem vou ir. Vou parar essa aí. Então eu acho que mais um nível 8 aqui. Ó, entrou no red. É, botou no red, não tô no red. Acabou.